Wieder die Arschgehirne. To the left. On side. Che trovare queste vigna in 2006 che trovare che questi piccoli turisti che fui che a direita, che a frente, passar a andar paralelamente à autoestrada. Podia ter vindo ali, mas eu não queria. Faz o calçado. Vamos lá então virar aqui à direita. Comprei duas sandalinhas ontem em Torres Novas, na Sport Zone, e agora venho aqui experimentá-las. Também deu um balúrdio por elas, porra! Caraca, espero que não havia números que me servissem no meu pé. Tem um pé muito grande. Onix. Mas pronto, se lá consegui arranjar uns que me servissem. Ai, que porra! Esta vida é uma comédia. O resto é um pé grande e depois não há calçado que me sirva. Mas tem que ter com uma porra. Ai ai. Isto tem que ter com uma porra, pessoal. É roncas. É pisar a banda sonora da via. É sim, vai ter o pé grande, depois lixa-se. Vai até o outro. É que uma zona onde há muitas canas. Não está aqui fresquinho. Oh yes! Está-se mesmo bem! I feel good! Na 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 na! Ai que porra! Ai a porra! Tem que ter aqui um bocado de cuidado e tal. Nada que não se passe. Yeah. Ah, fixe. Cá estamos nós, sempre a andar. Sempre. Mais uma caminhada. Isto é sempre para andar, pessoal.
É pé, bicicleta. Raramente ando de carro, pronto. E tem que ser assim. Mas lá se vai andando. Até outro.
Uma espécie de autorretrato. Então parece a chegar ao local de descanso que iria ir mais à frente, onde vou-vos então mostrar estas maravilhosas sandálias. Ah, falta pouco. Os pezinhos já foram a pedicure duas vezes. Falta a terceira. Se calhar será a última. Ainda não sei quando. Mas falta a última. Não. Era uma senhora que queria uma delicadeza. Não digo nada. Tanto os pezinhos com muita delicadeza. Aqui era uma maravilha. Adoro lá ir, só que só lá vou de vez em quando. Quero dar lá mais vezes. Agora estamos quase a chegar. Estou um bocadinho cansado. Acho que vai ser aqui mesmo. Ali abaixo.
Qualquer dia passo por aqui de bicicleta. Se tiver água aqui a correr, vai ser engraçado, vai. Ui. Vai ser muito engraçado, vai. Ali, aquela. Esta chega aqui, bate ali e vira para aqui também. Vai ser bush. Ih, vou apanhar uma molha. Vai ser muito divertido. Oh boy. Essa vem lá adiante.